Amor Não Tira Férias é uma daquelas comédias românticas americanas que todo mundo gosta de ver. É um filme que fala do amor de uma forma divertida e passa uma mensagem construtiva, mostrando que não importa quem você é e onde você esteja, o amor certamente vai atrás de você e bate à sua porta. Escrito e dirigido por Nancy Meyers, a mesma diretora de Do Que As Mulheres Gostam e Alguém Tem Que Ceder, O Amor Não Tira Férias é um filme com enredo leve e gostoso de assistir, um romance com pitadas de humor. Após sofrerem desilusões amorosas, as personagens Amanda Woods, vivida por Cameron Diaz, e Iris Simpkins, vivida por Kate Winslet, decidem fazer um intercâmbio de casas. O que elas não sabem é que justamente no momento em que decidem tirar férias de suas próprias vidas, elas vão encontrar seus verdadeiros amores. O filme aborda questões relacionadas ao amor, amizade e as verdades das pessoas, que independem de raça, credo e classe social. De uma forma mais leve, mas não menos inteligente, O Amor Não Tira Férias é surpreendente.